Boa tarde, minha rapaziada, beleza? Jean na voz, dono do Costa Malvadão. Então, tô com os produtos aí, né? Do nosso projeto do som, né? Vou estar mostrando para vocês aí o que tá faltando, né? Para o nosso projetinho ficar finalizado. Então, vou mostrar aí nosso mais novo processador da Taramps, né? 4 canais. Então, esse produto aqui é novo, né? Como vocês estão vendo, produto lacrado, né? E hoje será um grande dia, né? De estar instalando o processador para a gente botar o som para tocar. Isso nos próximos vídeos vou estar postando para vocês, né? E tem mais produto.